Som, ok? Som, mega brisa do som, mega Itamaraty, som, desce, alô Ivan, tudo certo, hein, Ivan, tudo certinho, mega Itamaraty, mega brisa do som, hoje é aniversário da distribuidora de bebidas Dois Irmãos, alô Bento Serrão, tá na área, tá tudo certo, Ivan, como é que tá o clima aí, pai? Vamos testar aqui, né? Vamos testar aqui para ver como é que tá aqui o clima da Mega Brisa do Som. Frank Rhodes, o respeitado da galera. Tô tocando aqui para ver como é que tá aqui o computador. Só para ver como é que tá. Bota a vinhetinha. A vinhetinha! Essa é a Mega Brisa do Som. Mega Brisa do Som. Aqui. Aqui. Agora. Aí, Frank, atenção à turma da segurança aqui do lado do móvel da Mega Itamaraty. Atenção, galera da segurança. Atenção, turma da segurança. Vamos dar uma chegada aqui, né? Atenção, equipe de segurança. Rapidamente, cara. Isso aqui não é brincadeira, isso aqui é coisa séria. Então, equipe de segurança, quem não quer brincar, bota pra fora. Tá? Isso aqui não é ringue, pô. Isso aqui é um ambiente, né? Que a galera veio curtir o aniversário aqui da distribuidora Dois Irmãos. A galera quer brincar, pô. Vamos que testar, Mega Brisa! Sai da frente, essa é a Mega Brisa do Som.
gente só, né, passando o som aqui da Mega Brisa do Som. A Mega Itamaraty arrebentando e a gente aqui passando o som legal da Mega Brisa do Som. Um abraço aí, seu Antônio, Antônio da Brisa, tá na área. E o povão chegando, chegando junto, tá cedinho. A galera chegando junto para curtir essas duas megas, Mega Itamaraty e a Mega Brisa do Som. Vambora, Frank. Vamos detonar aqui a Mega Brisa do Som. Né? Só passando o som pra galera. Isso. Só passando o som. Um som inovador. Bota a vinheta direito. Mega Brisa do Som. Ela não toca, não toca. Ela simplesmente, simplesmente terá um show de apresentação. E o comando? E o comando é dele, DJ Frank Hoods. Frank Hoods. Bora! Bora passar o som! Muita pancada, Mega Brisa do Som. Bora!